Toma aqui onde que eu fui pegar. E bom, galera, eu vim trazer uma armadilha aqui para animado, galera. Aqui, ó. Vamos aqui fazer, galera. Você precisa de qualquer bloco aí. Vou usar isso aqui. Cerca e balde de água. A porta aqui. Galera, você tem que aqui, ó, fazer 6x6. Ou se você quiser fazer 10x10, né? Também aqui que você quiser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, galera. Aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6. Não pensei contar não, galera. Só juntar com esse daqui e com esse outro aqui, ó. Cadê? Aqui, galera, deixa eu só fazer umas coisas aqui. Galera, já vou aqui. Deu um lag. Galera. Isso aí, galera. Vamos aqui fazer ela. Galera. Aqui, deixa eu botar um criativo aqui, galera, rapidinho. Tem. Aqui, galera, ó, você vem aqui, ó, vai preenchendo por fora, galera. Aqui, ó. Aí você vê aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Tá aí. Aí daqui vem 1, 2, 3, 4, 5. Aqui no meio você quebra. Aí bota uma porta. Esse outro lado aqui, galera. Aí você faz isso aqui, ó. Aí você preenche isso aqui tudinho por fora, galera. Aqui, deixa eu só preencher aqui, galera. Aqui. Tá ficando muito bugado, né? Tá aí, galera. Agora, galera, você vem aqui, ó. Cave aqui. Aqui. Galera. Aqui. Aí, galera, você pega e preenche isso aqui, ó. Isso aqui tudinho. Aí, galera. Aí você pega e quebra isso aqui tudinho aqui por dentro. Você vai ter que deixar a água parada, galera. Assim pra... Como que se chama? Termina aqui primeiro que eu vou falar pra você. Tá aí, galera. Você pega o porco. Cadê ele? Não, aqui. Aqui, ó, galera. Deixa o porco aqui. Aí, galera, você bota aqui, ó, cara de porco, não sei, em volta dele. Porque a água, ela atrai o porco. Ó.
Tem um porco aí, ó. Vários porcos, porque o porco consegue pular a cerca aqui, ó. Todos os bichos podem pular. É porque a água atrai vários porcos. Ó, galera. Aí assim, galera, você pode vir aqui, ó. Pode fazer uma série aí você pode pegar ele e fazer isso aqui na sua série, galera. Pra nunca ficar com fome, galera. Você vem aqui, mata os porcos e sai aqui pela porta, galera. Entendeu, galera? E é isso, galera. Se você for inscrito no meu canal, dê um gostei aí. E é isso, galera. Tchau, né? E